Graça e paz, bom dia a todos que estão acompanhando mais um Devocional Diário. Tem sido maravilhoso esse bom tempo que passamos juntos todas as manhãs. Eu quero ler Gálatas capítulo 2, versículo 20, para meditarmos um pouquinho em um tema morto para o mundo. O apóstolo Paulo, escrevendo aos Gálatas, ele diz assim: já estou crucificado com Cristo. E vivo não mais eu, mas Cristo vive em mim. E a vida que agora vivo na carne, vivo-a na fé do Filho de Deus, o qual me amou e se entregou a si mesmo por mim. É fato que nesses tempos que vivemos, nós como cristãos, muitas vezes enfrentamos conflitos internos por não entender que nós já morremos para esse mundo. E que a nossa vida aqui só tem um único objetivo, que é viver a vontade de Deus. Já morremos para esse mundo. Já estou crucificado com Cristo. Em 2 Coríntios capítulo 5, no versículo 17, Paulo diz assim: que se alguém está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas já passaram, eis que tudo se fez novo. Irmãos, a nossa vida com Cristo precisa ter uma nova visão, um novo objetivo, um novo propósito. A propósito, esse objetivo, esse propósito de vida novo deve estar muito claro para nós. Entendermos que Deus nos chamou para sua obra, para vivermos o Evangelho na prática e saber o que especificamente Deus desejo de nós também é parte do processo. Segundo aos Coríntios capítulo 5, versículo 14, o apóstolo Paulo diz: porque o amor de Cristo nos constrange, julgando nós assim, que se um morreu por todos, logo todos morreram. Se Cristo deu sua vida por nós, então nós correspondemos ao amor de Deus para conosco, também morrendo para esse mundo. É claro que é uma linguagem simbólica, não é? Você se transforma, você tem a sua mente transformada para então ser renovado e viver uma vida, uma novidade de vida,
não mais pensando nas coisas desse mundo como prioridade, mas suas prioridades passam a ser as coisas que são de cima. Colossenses capítulo 3, versículos 2 e 3. Pensai nas coisas que são de cima e não nas que são da terra, porque já estáis mortos e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Nossos pensamentos precisam estar nas coisas celestiais, nas coisas que são de cima, porque esse mundo já está morto para nós. O apóstolo Paulo, escrevendo aos Filipenses, no capítulo 3, ele diz assim, nos versículos 7 e 8: o que para mim era ganho, reputei-o por perda por Cristo. Na verdade, tenho também por perda todas as coisas, pela excelência do conhecimento de Cristo Jesus, meu Senhor, pelo qual sofri a perda de todas essas coisas e as considero como esterco para que possa ganhar a Cristo. O cristão precisa rever o que é que realmente tem valor para ele. Nosso tesouro não pode estar nessa terra. Nosso tesouro está no céu. Ainda Filipenses, no capítulo 3, nossa casa, nosso tesouro não é desse mundo. Não estamos buscando tesouros aqui nesse mundo, porque o apóstolo Paulo diz que a nossa cidade ou cidadania está nos céus, onde também esperamos o Salvador, o Senhor Jesus Cristo, que transformará o nosso corpo abatido para ser conforme o seu corpo glorioso, conforme o seu eficaz poder de sujeitar também a si todas as coisas. Por isso, você precisa ver o que realmente tem valor para você. Devemos viver as nossas vidas de maneira que possamos entender essa parte da Escritura, que eu vivo não mais eu, mas Cristo vive em mim, e a vida que agora vivo na carne, vivo-a na fé do Filho de Deus. Jesus, falando aos seus discípulos em Mateus 16, versos 24 e 25, ele disse: se alguém quiser vir após mim, renuncie a si mesmo, tome sobre si a sua cruz e siga-me. Porque aquele que quiser salvar sua vida, perdê-la-á, e quem perder a sua vida por amor de mim, achá-la-á. Esse é um chamado, é o maior chamado, é o cerne do cristianismo, entender que precisamos carregar nossas cruzes. Falamos sobre isso já em devocional passado, sobre a importância de carregar a cruz. Em Lucas 14, 33, Jesus vai um pouquinho além. Ele diz assim: pois qualquer de vós que não renuncia tudo quanto tem, não pode ser meu discípulo. Para ser discípulo de Cristo, precisamos estar prontos para abrir mão do que for preciso por amor a Cristo. Precisamos corresponder de forma digna à graça que Deus nos presenteou. Devemos viver para Cristo, porque Ele mesmo morreu
e se entregou por nós. Ele nos convida a uma novidade de vida, Romanos 6, que depende inicialmente de uma morte para esse mundo. Se vocês estão mortos para o pecado, como viveremos? Como viverão ainda nele? Romanos 6 nos dá esse quadro completo. Não tem como você viver para Cristo e para o pecado ao mesmo tempo. Você precisa morrer para o pecado e então viver uma novidade de vida para Cristo. E se você, como cristão, não tem estado ou não tem estado vivendo essa novidade de vida ainda, se você ainda vive uma vida dupla, entenda que não há condições de você servir a Cristo tendo esse estilo de vida ainda mundanizado, ainda muito ligado às coisas desse mundo. O que ele quer que nós estejamos mortos completamente para esse mundo, de modo que possamos realmente viver para Cristo, viver para o Evangelho, viver para o Senhor, todos os dias da nossa vida. Isso é tudo que ele deseja de nós. Nós vamos orar e nós vamos ter um momento de intercessão pelos irmãos que têm enviado seus pedidos aqui. Deixa eu me colocar aqui. Todos estes que enviaram seus pedidos, nós acrescentamos aqui a irmã Edilaine Magalhães, e lembrando também do Joel Ferreira, o netinho da irmã Sueli. Nós vamos interceder, vamos orar e rogar a Deus a intervenção, a saúde a cada um daqueles que estão necessitados, que estão enfermos. Querido Deus, mais uma vez nós chegamos diante da tua presença nesta hora, te dando graça por tudo que o Senhor já tem feito por nós. Te louvando, te engrandecendo, Pai, pelas bênçãos que o Senhor já tem colocado, derramado sobre nossas vidas. Nós muito te agradecemos. Nós oramos por cada um de nossos irmãos e irmãs que pedem, que estão clamando, pedindo a intercessão, a solução dos seus problemas, a cura, a libertação. Pai, nós pedimos, entre em cena em favor dos seus filhos. Cura o enfermo, liberta o oprimido, Pai. Senhor, guarda-nos ao longo desse dia, que a cada dia nós podemos estar mais mortos para esse mundo e vivendo em novidade de vida para o Senhor. Dá-nos mais o conhecimento de tua palavra, dá-nos mais esta aproximação com o Senhor, essa intimidade contigo, pois nós te pedimos em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. O Senhor Jesus abençoe sua vida nesse dia e até amanhã novamente o nosso devocional. Essa semana os devocionais, alguns estão sendo gravados, né? Por isso que nós não estamos enviando aí a saudação em tempo real aos irmãos que estão ao vivo, mas coloca aí o nome, seu nome, sua cidade, a cidade de onde você está participando desse devocional. Coloca aí nos comentários. Que Deus te abençoe. Um excelente dia em nome de Jesus Cristo. Amém.